Mais um golpe pela internet está tirando o sono de paracatuenses e de outras pessoas por todo o país. Além disso, o golpista pede dados da vítima, como CPF, data de nascimento e chave Pix. O golpe é feito através de um link que é enviado pelo WhatsApp. A vítima clica e acaba caindo no golpe. Em Paracatu já são comuns as visualizações desses links compartilhados pelos criminosos, que concretiza através do site o golpe contra a vítima. Pois é, o sistema de valores a receber do Banco Central pode ser acessado gratuitamente pela internet. Quem realmente tem dinheiro esquecido no banco deve solicitar o reembolso. Depois de um período, o Banco Central envia o valor para a conta do usuário, sem a necessidade de pagar nada por isso.